Torres Santos Dumont, Papa Tango Índia Zulu Sierra, boa noite. Torres solicita Sierra Bravo Mike Tango, Campo de Marte, IFR no nível 080. Pronto para cópia. Saída pela Raizão no Charlie, Transponder 3162, a pista 20 da esquerda. Índia Zulu Sierra, desenvolvendo para a África, chamando para acionamento. Correto, chamar para acionamento, obrigado. Confirmar a saída. Raizão no Charlie com transição em um bad. Nível de voo 8.000 pés. Ajuste. Aqui para dizer que a gente vai voar. Vou botar a musiquinha, né? Deixa eu usar o celular aqui para botar a musiquinha. Então, galera, Bórfios, mais uma vez na área. Essa gente vai fazer um voo para São Paulo, saindo do Rio de Janeiro. E temos controle, temos aproximação, nós temos todo mundo online. Espero que. Espero que quando a gente chegue em São Paulo esteja tudo ainda online. Vou configurar aqui a nossa saída. Vamos preparar aqui para ligar. Vou ligar as luzes. Luzes de navegação, botar mais forte. Quer dizer, as internas, aí liga lá de navegação. Isso aqui é só na hora da pista. Toma pronto. Cheque do combustível, ok. A frequência está certa. A gente já pode chamar a torre para o acionamento. Vamos ver como é que vai ser o táxi.
quando chama a torre, dizendo que a gente tá pronto para o táxi. Então vamos lá, chamar a torre novamente. Deixa eu acender a luz interna que tá ruim de ver aqui as coisas. Ops, acender a luz, não. É isso, agora sim. Confirmar uma coisa aqui. Ah, a porta tá trancada. Então estamos prontos aqui pra chamar a torre. Então vamos chamar a torre dizendo que a gente tá pronto para o acionamento e para o táxi. Torrio, Papa Tango, Índia, Zulu, Sierra, pronto para o táxi. Papa Tango, Índia, Zulu, Sierra, autorizado táxi via 4, táxi e Alfa. Estamos na oficina da 20 da direita. Papa Tango, Índia, Zulu, Sierra, autorizado táxi pela pátio 6 Alfa para 20 da direita. Perdão, da esquerda. Parece, a gente vai decolar na frente do gol. Então a gente tem que sair direto aqui para a Juliet, que é atrás, ó, e já sair para decolar. Então vamos taxiar. Vamos pegar aqui a aí não, agora vai ter que esperar. Porque na aviação não importa o tamanho, importa os procedimentos. Torre Rio, gol 955, tá pronto, puxa o funamento. Gol 955, autorizado, puxa bem o funamento, rebote contra o Brex. Rádio 055. Tem a puxa de funcionamento e o reforço está sendo segundo da equipe. Índia Zulu Sierra no ponto de espera da 20 da esquerda. Papa Índia Zulu Sierra autorizado por 20 da esquerda, a mínima 20 da direita, vento 11-0, fundo 8-0 com 5 nós, a gente no 0 com 7, chave 4.
Torres, fiquei com uma dúvida. Cruzar a 2-0 da esquerda e decolar da... Perdão, cruzar a 2-0 da direita e decolar da esquerda, correto? Negativo. Cruze a 0-2 da esquerda, alinhe na 0-2 da... Ou melhor, cruze 0-2 da direita e alinhe na 0-2 da esquerda. Correto, 2-0 da esquerda. L. Tá, obrigado. Ajuste 0 no 7. Índia Zulu Sierra, alinhado na 2-0 da esquerda, aguardando autorização para decolagem. Como mais Índia Zulu Sierra, alinhado na decolagem, após decolagem, se cruzando o caminho, frequência livre, 1, 2, 3, decimal, 4, 5, Índia Zulu Sierra. Autorizado decolagem, boa noite, obrigado, até uma próxima. Afirmativo, chato, ponto para cruzamento da 2-0 da direita. Ok, vai...
Papatango, Índia Zulu Sierra, deixando aí um boa noite para todos, alternando para a frequência da Unicom 123 decimal 45. Até uma próxima. Boa noite, Índia Zulu Sierra. Até lá. Sem controle, não tem mais ninguém. Vou diminuir o som aqui, botar o fone do avião. Estamos voando agora para São Paulo. Estamos sem o PP de São Paulo, não está disponível, nem tampouco a TMA. Bom, a gente tem que subir para 8.000. Então vamos subir para 8.000. Vou continuar aqui. Que a gente vai fazer aqui o procedimento Eisen no Charlie. Então a gente vai ter que ir até um bed onde é a transição, para a gente pegar a Upper 1-1, que é a aerovia que a gente vai utilizar até São Paulo. Bom, o vento está um pouco turbulento aqui, subindo muito forte também, vou dar uma diminuída. A gente precisa começar a fazer a nossa curva para a direita. Desligar essa luz vermelha aqui, que já deu. E a luz também aqui, não precisa mais. Diminuir esse zoom aqui também, que está atrapalhando a visualizar. Da Gol já decolou, será? Devia ter continuado na frequência da torre, mas aí não é o correto. A gente chegar já pode
consegue ver aqui, ó. Onde tá aqui? Olha o aviãozinho da Gol aqui, é ele? É, o Gol 1055, ó. Tá abaixo da gente, acabou de decolar provavelmente, que ele tá menos 5 mil. E tem um outro aqui, ó. Quem é esse cara? Papatango Alfa Sierra Bravo. Quem é esse? Tá a 1500 embaixo da gente aqui. Não preciso me concentrar aqui pra não fazer cagadas. Mil, a gente tem que ir a 8 mil. A gente já passou do nível de transição. Olha a lua, que bonito. Bonita. Bom, aumentar um pouco o som, né? Melhorou agora, olha, bonito ali, né? A cidade ali. Passando mais ou menos perto de o aeroporto de Jacarepaguá. Tá aqui a nossa esquerda. Perdão, nossa direita ali. Essa esquerda não tem nada, só tem água. A água e a cidade de Niterói em algum lugar ali. Olha, o aviãozinho da Gol vai passar por nossa cabeça aqui, ele já tá 2000 e 100 pés acima da gente. Vou aumentar aqui pra ver aqui, ó. Ó, o aviãozinho da Gol tá aqui. A gente tá aqui na frente, a gente tá indo a quase 8000, tão 7700. O avião da Gol tá 2800 acima da gente já. Não vai dar pra ver. Eu acho que tá muito longe, acho que não vai dar pra ver. Passar aqui, ó, na nossa cabeça aqui, ó. Ele tá voando na Upper Zulu 5-4, eu acho. Deixa eu ver aqui, ó. Pra eu falar certo, pra não falar errado. Upper Zulu 4-4, ele tá na Upper Zulu 4-4, que é a aerovia acima da gente. A gente tá voando na aerovia de baixa, que é na Zulu 1-1. Olha, já tá 4 mil acima da gente. Já está chegar lá em São Paulo meia hora antes da gente. Meia hora, já resolveu uma hora antes da gente. Passando aqui, em algum lugar ele tá passando já aqui em cima, não vai dar pra ver.
É, não vai dar pra ver, que pena. Já passou. Ah, lá aqui, ó. Pegar nesse quadrante aqui, ó. Deixa eu fazer uma coisa primeiro, preciso nivelar o avião. Ele passou aqui. Ó, chegar aqui, ó, ele aqui, ó. Tá vendo? Ah, legal, né? Bom, deixa eu corrigir a altitude agora. Foi embora. Foi embora, sumiu. Bom, continuar. Outro avião ali é menos 3.500 pés abaixo da gente. Quem é esse cara aqui? Vamos ver aqui. Ah, é o Papatão, o Alfa Sierra Bravo. Olha, o avião da Gol já sumiu, já tá mais de 48 milhas da gente. Ah não, tá aqui, ó. Não, ele apareceu por um instante, sumiu. É, tá bem longe já. Bom, vamos continuar prestando atenção no voo aqui para não fazer cagada. Agora. Bom, já está nivelado, 8.000. Vamos ter aqui, vou diminuir aqui a. Eu posso desligar o. Meu pump, fuel pump e. Ops, desliguei errado, land lights. Então, estamos sem as land lights. Bico indicando que o motor está ligado, tem que continuar ligado até o pouso. As luzes de navegação, vermelhinha da esquerda e a verdinha da direita. Bom, esse avião deve estar indo para pouso no Rio também, está bem baixo já. 5.000 e pouco. 5.000 não, 4.500. Eu tô aos. Tô a 8, 8 menos 3,5, 4.500. Bom, continuar. Será que tem gente em São Paulo? Deixa eu checar se tem controle em São Paulo. Não tem mais ninguém em São Paulo, que pena. Bom, quem sabe não aparece até. Hora. Cara, que se o cara tá fazendo? Virou. Bom,
Sei lá, vamos ver se eu consigo descobrir pra onde ele tá indo. Ele decolou do Galeão e tá indo pra Santos. Serna? Serna 172, eu acho. Tá bem baixo, deve estar fazendo VFR. Olha, coincidência, estamos voando. Eita, fiz besteira aqui na música. Então tem três aeronaves indo pra São Paulo, uma tá indo pra Santos, a outra tá indo pro aeroporto de Congonhas e eu tô indo pro aeroporto de Serra Bravo, Mike Tango, Campo de Marte. Ali a lua, sumiu. Ah, meio nublado. Eu tô abaixo das nuvens. Tô voando a 8000. Voando abaixo das nuvens. Vamos ver como é que tá São Paulo. Ouvi o metal lá. Só pra gente ter uma ideia de como tá. Eu acho que eu vou pousar na 12. Mas vamos checar. Sierra Bravo, Mike Tango, Airport Information, Echo 1600, Zulu, Weather, Wind 331 at 8, Visibility 10, Sky Condition, Few Clouds at 4,000. Não é na 12. O vento tá vindo de 331 a 8 nós. Não é na 12. Então a gente vai pousar na 30. Então a gente prepara a chegada na 30. Oh, esse avião tá meio rápido para ser um Cerna. Meu avião voa mais rápido que um Cerna. A não ser que ele esteja torrando o motor, né? Pode estar torrando o motor também. Eu, pelo menos, estou com vento de proa de 15 nós, meio quase cruzado aqui, 15 nós. Então tá forte. A gente tá fazendo aí 111 nós. Oh, essa música é boa, hein? Rolling Stones.
Falta uma hora e meia para o nosso pouso.